que já nasce com o dom de cozinhar. Eu não sou uma dessas pessoas. E é por isso que hoje eu vou ensinar vocês que são assim a fazer uma crepioca de respeito. Ai, lembrando que eu tô fazendo esse vídeo porque uma seguidora pediu. Gente, é muito simples. Você vai pegar um ovo, massa de tapioca e queijo. Eu tinha só um pouquinho de massa de tapioca, mas já era o suficiente. Quebra o ovo dentro do pote e coloca 2 colheres de massa de tapioca. Com um garfo você mistura tudo isso. Gente, misturar com garfo é bem melhor do que misturar com uma colher. Não sei se vocês já sabiam, mas eu tô falando porque eu quero ajudar. Depois eu coloquei alguns pedacinhos de queijo nessa mistura. Na frigideira eu coloquei até demais, mas tudo bem. E depois eu despejei a mistura dentro da frigideira. Não demora muito pra fritar e é bem rápido. Mesmo assim, procurei não deixar cru porque não é muito bom e nem deixar queimar. Eu espero ter facilitado a vida de vocês. E se você assistiu esse vídeo até aqui, já comenta panqueca. Tchau e até o próximo vídeo.